Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. E dessa vez estamos aqui com a parte 33 e vamos mais uma vez enfrentar aqui um elitiano. E dessa vez vai ser a Agatha. Então vamos lá. Deixa eu ver um pouco como eu vou colocar na frente. Vou colocar o Mewtwo pra ver se testar a velocidade do Gengar dela, pra ver se o Gengar dela é capaz de segurar um Psychic e é capaz de ser mais rápido que o nosso Mew fodido Tua. Então vamos lá, Agatha, sua linda. Cara, a Agatha é uma velha folgosa, né, mano? Olha só, batãozinho, cabelo meio grisalho, que beleza. Bom, vamos usar aqui a Mewtwo, né? Mewtwo Psychic. O Gengar não conseguiu ser mais rápido e possivelmente tchau tchau Gengar. Nossa, cara, que loucura, que absurdo. Eu tentei fazer isso aqui com outro Pokémon, não deu muito certo, né? Mas aí eu venho, aparece aqui aquele tal de Gengar, né? Vem aquele tal de Mewtwo também, né? Começa a travar uma batalha. Mesmo assim, eu consigo ganhar. Pra que é Yalfa, que Yalfa. Sledbomba, não vai deixar poison, né, mano? Não vai deixar. Deixou, velho, não. Ah, velho, o Vaporeon, ele tem um leve problema que ele adora ficar poison, né, velho? Caraca, mano. Ele sempre fica, sempre. Você não vai usar um Full Restore, né? Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Não, usou Sledbomba. E, nossa, bati tudo aqui. E não morreu, beleza. Mas agora o Crobat dela vai embora. Vai, menino. E foi. Tchau, Crobat. Crobat, né, meu? Crobat, seu lixo. Miss Drivels, vamos deixar aqui o menino. O menino Neymar. Não. MC Sapão, mas... Usa um Full Restore nele pra recuperar o Poisonet e o HP dele em basicamente inteiro. E agora, 224 de HP. Ai, o filho da mãe tem T-Bolt, né, mano? Uma beleza, né? Não vai tirar tanto. É, não tirou muito não, tirou 81 só. Vamos usar aqui um Bite. Ele vai usar outro T-Bolt, vamos ver. Se tirar 81, personalmente, tivesse 121. Mas não vai chegar isso. Chegou, tá ligado? Chegou exatamente o mesmo número que eu falei. Bom, se tirar metade, tirou um pouco mais da metade. Então se ela não usar um Full Restore ou algum item de recuperação, conseguiremos, porque ela vai chegar no máximo a 40, eu espero. 41, tirou 80 só dessa vez. E o Bite vai vir para aniquilar o... Bom, a gente tá usando basicamente só dois pokémons, né? Em cada adversário. Vamos agora colocar o Mewtwo de novo. O primeiro foi o Weed e o... Não, o primeiro foi o que eu usei mais. Eu usei o Mewtwo, né? Não, eu usei só o menino Venusaur, Weed. Usei o The Fox e eu também usei o MC Sapão. Contra o Bruno eu só usei o Mewtwo e o MC Sapão. E agora é exatamente a mesma combinação. Só que dessa vez vai ser um pouco mais fácil, porque tá tendo tudo muito fácil mesmo, tá? Agora vai ser aquele teste final contra um Gengar level 70, macho, Psychic. É, Gengar, você não foi tão rápido assim. Mas agora vamos ver se ele não vai precisar aguentar. E não aguentou. Então vencemos da Agatha, que eu achei que ia ser um problema. Nem foi um problema tão grande. A Agatha também já foi pro saco. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado pra você que assistiu até agora. Valeu, falou e até a próxima. Abraço, fui.